Olá, sejam bem-vindos a mais um episódio do Mão na Massa do Kit. Hoje a gente vai falar sobre um problema que sempre acontece nas instalações de registro de pressão. É quando o registro fica enterrado na parede. Eu vou demonstrar com esse simulador, tá? Esse é um caso que sempre quando é normal acontecer na instalação de registros na parede, ou na reforma, ou na construção. Na construção, às vezes o pessoal instala o registro, depois passa o reboco por cima, depois vem a argamassa, depois ainda vem o azulejo, e quando a gente vê, o registro está enterrado na parede. É mais comum ainda na reforma, que o pessoal costuma instalar azulejo sobre azulejo e vai dando camadas e mais camadas, e o registro acaba ficando enterrado na parede. Qual problema isso ocasiona? Isso ocasiona o problema que o reparo, o acabamento, não alcança o reparo. O acabamento não alcança o registro e ele não é possível fazer essa instalação. Então, a Dukit desenvolveu uma série de prolongadores de registro, que são essas peças aqui. A gente tem de vários tamanhos, é possível cortar elas para se adequar ao tamanho correto da tua instalação. Mas elas já são vendidas em vários tamanhos. Esse é um tamanho maior que a gente tem. A gente tem este outro tamanho. Esse aqui é de metal. Inclusive ele vem com umas marquinhas. Eu vou demonstrar para vocês depois. Que é para a gente cortar caso seja necessário. E também tem os mais curtinhos, que é para quando o registro não está tão enterrado assim, mas precisa de um apoio para ser instalado. Ok? Vamos lá, vou demonstrar para vocês como resolver esse problema. Eu vou pegar este modelo aqui, que eu já deixei aberto. Ok. Deixar aqui. Como a gente pode ver, a canopla não alcança. Esse prêmio não consegue alcançar a rosca do registro e não dá para fixar a canopla. Então a gente vai com um prêmio mais comprido, tá? Ele vem essas ranhuras aqui, caso seja necessário serrar ele, deixar ele um pouco mais curto, porque às vezes ele é muito comprido para o teu caso. Mas ele já vem com essas marcas aqui para facilitar o corte, tá? Vamos testar para ver se resolve o meu problema. Ok, consegui fixar a canopla do acabamento. Vamos ver se a gente consegue fixar o volante. Para isso, os prolongadores de registro, eles vêm com essas estrias prolongadoras, tá? Que elas também vão aumentar o comprimento da estria, porque aqui a estria ficou escondida dentro da canopla. Vamos testar. Vou colocar uma estria. Ok. Vamos ver se ela alcança. Alcançou, mas ficou muito justo, né? Então dá pra gente prolongar essa estria mais um pouco. Ela vem duas estrias. Ok. Eu vou tirar o parafuso original novamente, como eu falei no vídeo anterior do kit fácil. O parafuso original do acabamento não vai funcionar. Eu vou mostrar aqui para vocês os prolongadores de registro. Vem com um parafuso bem longo, ele é bem comprido mesmo, assim. É proposital isso, é para ele alcançar a rosca do registro, tá? Ele vem com esse tamanho exagerado justamente para você cortar no tamanho ideal, porque cada registro enterrado na parede vai estar numa distância diferente. Então você mede, né? Você vê até onde vai a rosca, certo? Chegou ao fim. Aqui você mede, deu mais ou menos um dedo. Você tira fora o parafuso.
mede mais ou menos a ponta dele, deu mais ou menos um dedo, e daí você corta esse pedaço fora. Eu já tenho um parafuso previamente cortado, tá? Para cortar o parafuso, você pode usar uma serrinha de mão, tá? Sem problema nenhum, só segurar ele com um alicate e serrar sem problema, é bem facinho. Vamos continuar. Agora eu vou colocar o volante no lugar. Deu certo. Vou pegar o parafuso que eu já cortei previamente, colocar a arruela nele. E apertar com a chavinha Phillips. Depois é só colocar o botão do acabamento para esconder o parafuso. Pronto, agora a gente pode testar. Fechou. E abriu, sem problemas. Resolvemos o problema do registro enterrado na parede. A gente tem para várias marcas, para vários modelos de acabamento, tá? A gente consegue solucionar a instalação para qualquer tipo de acabamento, seja quadrado, redondo, de marca X, de marca Y, a gente consegue resolver qualquer problema. Acesse lá www.bluekit.com.br/não-quebre-a-parede. Lá você vai encontrar todas as informações necessárias para fazer um reparo de registro sem precisar quebrar a parede, tá? A gente tem várias soluções. Quebrar a parede é o último caso, tá? Não fique espantado, não se assuste e não quebre a parede, ok? Obrigado, siga a gente nas redes sociais, assine o nosso canal e dá um joinha no vídeo se você gostou. Muito obrigado e até a próxima!